Coco em de Coco, mais um lançamento aqui da Enano Records, meu amigo lá da Espanha, cara. Demais, cara. Essas músicas estranhonas, cara. Isso aqui é o quê? Twist da China? Não é nada, cara. É um tchá-tchá-tchá, ó. Legal, cara. É chinesinho, hein? Que demais, cara. Meu trabalho continua a mil por hora aqui no Electro Gordo, esperando sempre algum convidado sensacional chegar aqui. Pra trazer trampo, né, meu? Ah, não acredito! Olá. Que linda você é! Ah, tudo bom? Dona Carol com K! Sim, fiquei sabendo que você conserta as coisinhas. Eu não conserto nada, cara. Eu tô aqui pra trocar ideia, cara. Olha, jura, câmbio? Câmbio. Blake. Carol com K, que é uma honra, sabia? Você vir aqui no meu programa, cara. Pra mim que é uma honra, que é isso. Que demais, cara. Você pra mim é assim, a nova sensação do rap agora, né? É você? É você a nova sensação do rap? Acho que eu já tô velha. Ah, como assim? Velha? Quantos anos você tem? Eu tenho 33. Ih, tá velha. Eu acho que... tá velha. Eu já fui a sensação, hoje eu sou a rainha, aquelas, a consagrada. Você teve influência do quê? Seus pais não gostavam de música? Samba. Samba? Muito samba. Pra variar um pouco, né? Pra variar. Pra variar um pouco, né? Muito samba, MPB. É. O rap, ele chegou na minha vida quando eu tinha 15 anos. Sendo nada? É, com os amigos da escola, e a galera ouvia bastante. Eu lembro que na época... Na minha escola, os meus amigos ouviam Quinto Andar. Quinto Andar é bom. É, e aí eu achava bem interessante. É bem louco Quinto Andar. E aí, Sabotagem, Racionais. O mesmo que influenciou toda a galera. Mas você tá fazendo um rap novo. O seu trabalho é com banda? Não, eu e meu DJ. Eu trabalho com banda de vez em quando, em shows pontuais, assim. Mas eu gosto de manter sempre o DJ comigo. Embora meu som hoje ele seja mais pop, ele ainda carrega muito do meu conceito. Então, isso eu não abro mão do meu estilo de vida, meu lifestyle. Já estive em situações que beirando o pop do pop. E eu achei melhor me... E como é beirar o pop do pop? Isso aí é a beira de assinar um grande contrato com uma grande gravadora, é isso? Também, ou de assinar contratos que possam te dar um financeiro legal, mas que você não vai conseguir deitar com a cabeça no travesseiro, e no nem meu fazer, caso. E nem fazer o som que você gosta de fazer também, porque eles vão querer te comandar e fazer o que eles acham que é comercial, né? Tanto que hoje eu estou numa gravadora na Sony, que foi a gravadora que eu me identifico e que eu fui atrás deles, porque eu sabia que ali eu ia ser o que eu queria. Processo de letras, cara. De onde você tira inspiração de letras? Da minha vida. Eu me inspiro muito no meu dia a dia, nas pessoas. Eu quase não me inspiro em artistas. Eu gosto de ser o mais autêntica possível, não só por ser. É porque eu me sinto à vontade, assim. Então, para compor, eu paro, penso no que eu quero falar e só escrevo. Mas eu funciono muito com energia. Então, o produtor ele tem que estar na mesma vibe. Já aconteceu de eu estar no trabalho e o produtor tentou exigir que eu fizesse uma canção chula. O que seria uma canção chula? Chula é aquela canção que não vai te passar nada. Não. Nem alegria, nem vontade de mexer a bunda. Não. Então, é aquela canção que é a cópia da cópia, a reciclagem de uma cópia que é um clichê. Tá, isso você sentiu isso na hora ali e falou... É o chulo. Quando você pega e recicla a cópia do clichê, aí você já tá passando mal, já tá desesperado. E aí, não, mas se fizer assim, a gente vai bombar. Aí eu já falo, eu vou bombar minha mão na sua cara, não pode violência. Mas eu falo... O bom é um tapa na sua orelha, cara. Eu falo, cara, vai cagar, né? Aí não rola. Aí eu já tive algumas situações de negar alguns trabalhos, falar, não vai rolar e não quero fazer. Ou participações chulas também, que não tem nada a ver
com a minha dinâmica de vida. Eu tô vendo que você fala de energia e tal. Você é muito mística, você acende um incenso. Acendo. Acendo incenso, ando com pedras. Porque as pedras protegem. Inclusive, essa aqui, esse anel, ela era uma pedra preta que vinha até aqui. Aí eu estava numa reunião. Gastou? Saí da reunião, quebrou. Toda a energia foi lá. Eu acredito muito nisso. E eu falo muito com o universo todo dia. E eu sou muito grata. É bom esse negócio de, né, garota gratidão. Eu né? sou muito grata. Você fala gratidão? Não. Não, é ruim isso aí, né? Eu também não gosto desse negócio. Eu falo obrigada. É, gratidão porque... pra cá, gratidão pra lá. Aí falam, mas você não é obrigada a nada. Eu falo, não, mas calma. É um jeito de... Olha, eu sou obrigada a retribuir com a minha valeu gratidão. Aí, mano. É, você fala, valeu, falou. Falou aí, joinha. Mas eu sou uma pessoa muito grata, mas não sou de praticar as... yoga e falar gratidão e um beijo pra quem faz isso, eu não faço, eu sou chata mesmo. Você já fez rolê no exterior, já? Já, acabei de voltar, tem 2 dias. Quando você foi? Eu fui agora pra Austin, Texas, tocar no festival South by South. Olha que legal. South by Southwest. E antes eu tava em Paris, fazendo um treino de futebol com a Nike. Você já tá toda engedradada já no maestrinho, né, meu? Já. Já, que demais, cara. É uma cara. Coisa bem... Não, eu procuro... Já tá lá. Viver com o pezinho no chão, assim. Não, mas tem que viver com o pezinho no chão, cara. Né? Se entrar na... humildade, mas também não pode ser tão humilde também, eu acho também, né? Não. Tem gente que confunde humildade com burrice. É. E aí acho que... Ou a gente tem que aguentar a palhaçada. Eu falo, não quero aguentar. Ah, você não é humilde. Daí eu vejo o quanto a pessoa não é e não é empática. Aí eu viro as costas e saio. Sempre tem alguém que fala alguma coisa, né? Mal. Uma coisa que eu aprendi ficando famosa é que não tem o que você faça. Se a pessoa quer te difamar, ela vai. Ainda mais hoje em dia, o negócio de fake news. Então, eu fujo dessas coisas. É, né? Não vou em rolê, qualquer rolê, não vou. Porque o artista tem essa carência, essa vontade de chamar atenção. Eu falo, não, já tem atenção aqui no meu show, já tá bom. Não preciso mais que isso. Então, se eu vou numa festa, alguma coisa especial. Tipo, o seu aniversário, uma coisa assim. Você vai no meu aniversário, você convidar. Eu iria assim, numa festa sua, entendeu? Ah, João Gordo é legal. Eu, agora eu não vou a qualquer festa só porque vai ter o jornalista tal, porque vai... Vendem muito isso, né? Vai na festa fazer contatos, mas... Eu também não gosto também, não, meu. Falo, que contagem. Minha arte já é o faz o contato não gosto, não. Automático. Ainda mais com esse povo ainda, cara. Ainda mais não com pode esse se misturar povo. Também com esse povo. Eu não me misturo muito. Eu sou bem... Eu já uso a desculpa que é porque eu sou curitibana, mas é porque eu sou um pouco nojinho mesmo. Cara, mas eu tô achando que você tem quê pra atriz, cara? Ah, eu tenho mesmo. Tem? Todo mundo fala isso. E aí? Já quero atuar. Não, eu fiz uma pontinha no Carcereiros, da Globo. Ah, é? Eu fiz uma personagem. Disso. É, foi uma coisa bem rápida. E eu já fiz um filme chamado Jonas e a Baleia, junto com o Criolo, Rincon. Da Só Nego Lindo. Só Nego Lindo. Tava a Laura Neiva, o Jesuíta, que é um puta ator. Eu nem sei que filme é esse. Que filme que é esse? Me explica. Jonas e a Baleia é a história de um rapaz que se apaixona por uma menina, que ela é rica. Pensei que ela é gorda. Não, e é que ele se esconde dentro de uma baleia, do carro alegórico, é uma baleia. Aí ele se esconde lá dentro e prende ela. Ele ama tanto ela que ele acaba capturando e deixando ela lá dentro. E caramba, pega fogo. Cara. E aí eu sou a menina que gosta dele, mas ele não gosta de mim. Que cuzão. Cuzão. É, bem cuzão esse cara. Aí ia ter uma cena de sexo no filme, a gente foi querer ensaiar. Aí depois falaram que não ia ter. Eu falei, mas que puta, coisa. Você ficou ralando com o cara no ensaio. Ele me ensinou a dançar a rocha. E a gente super amigo, assim. Eu falei, ai, mas não vai rolar a pegação, tudo bem. Mas não dá umas vergonhas, cara? Assim, não. Não tem negócio de beijo técnico? Não existe, cara. Olha, eu acho que o beijo, pra ele sair real, você tem que beijar, né? Tem, lógico. Então você beija. Esse negócio de... O técnico, eu acho que ele é porque não tem sentimento. É um beijo que você tem que dar porque você tem que dar. Então ele existe, o técnico. Se tiver sentimento, tem muitos atores que, com beijo técnico, se apaixonam, né? É, mas tem nego que fica pro pau duro, cara, beijando tecnicamente, cara. Eu já fiz um trabalho com uma pessoa, assim, um vídeo, e a pessoa ficou animadinha. E você ficou como, oh. Eu falei, quer fumar um baseado? Quer água gelada? Quer uma água gelada? Quer lá fora? E você planeja fazer carreira de atriz? Sim. Atriz, eu também quero dublar filmes, desenhos. Mas por quê? Porque eu sempre quis. Eu já fiz, já sabia? Eu dublei qual que é o filme que eu dublei mesmo? Um filme muito louco, cara, que era um texto gigantesco, um calhamaço, que era
É o... Não sei, não lembro o nome do filme. Ah, eu acho incrível dublar. Eu lembro. Só sei que eu me ferrei muito, cara. Por Porque quê? Você tem que ser um pouco de ator pra dublar, né? É, você tem que... Eu sou um pouco de ator também, cara. Mas esse aí, cara, foi um filme... Era as vampiras... Era um gordinho, um filme em inglês, cara. O gordinho falava o filme inteiro, cara. O filme inteiro, cara. E eu, hoje em dia eu assisto esse filme e tem eu falando muito no filme, assim, cara. E eu com as gírias, com essa minha voz idiota. É foda, cara. Mas é legal você dublar, cara. É legal. Eu acho legal. É. Eu penso nisso. Agora, futuros. Futuros é abrir... Bom, eu tô montando meu estúdio, né? É. Aí pretendo ajudar ou dar uma assistência. Estúdio de música. É. Eu vou gravar, produzir lá, aprender mais sobre produção musical, virar uma empreendedora. Ué, já tá, né, meu? É, já sou. É. Por exemplo, meus looks são todos feitos para mim. Eu não uso, não compro roupa. Cara, é demais, cara. Não compro, uso só meus looks, feito tudo pra mim. E eu quero abrir feito uma... ou você que bola? Você que bola o look e passa pro não, estilista? O meu fashion designer, ele desenha de acordo com a minha personalidade. Ah, você tem um fashion designer. Eu tenho um fashion designer, eu sou um nojo. Que fudidona. E aí eu falo, eu quero a cor tal, e ele sabe que eu amo bolsinho, e tem que ser assim, o look tem que ser uma coisa fofa e rebelde ao mesmo tempo. Ah, fofo e rebelde. Meio militar, meio... É, uma né, coisa assim, corpete. Que chega pra mandar, mas... Meio punk princesa. Isso, amo punk também. Olha meu cabelo. Pomponzinho lindo. Afropuff, o nome. Cara, isso é demais, sabia? Fiquei seu fã de novo. Já era seu fã, já agora fudeu. Virei fã de verdade. Carol, e aliás, o Carol com K, esse nome é demais, cara. Você que bolou? Sim, esse nome surgiu porque eu sempre tinha que avisar as pessoas. Que era Carol com K, Carol com K. Aí eu fui entrar numa balada, a mulher escreveu Carol com K, escreveu C-O-N-K-A. Aí eu falei, aí que tá lindo, aí. É isso. É isso. Mas é muito inteligente. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Dá esse sorrisão gostoso seu aí. Eita, nós. Valeu, Carol. Valeu. Se eu fosse você, curtia esse vídeo, hein? E se eu fosse você, deixava meu comentário lá embaixo, hein? E se eu fosse você, compartilhava com os amigos, hein? E se eu fosse você, seria meu próprio pai. E se eu fosse você... Como assim? O que você falou? Adolfo, tenho algo para decirte. O quê? Tua madre e eu... Que tem... Que minha mãe? O quê? Tua madre e eu... O que você tá falando assim? Não fala assim com seu pai, porra!